Meu pai é muito legal. Ele joga videogame comigo e às vezes dá pra gente jogar um UFC no Xbox. Ele me dá mais surra, né? Mas ele assiste jogo comigo, corrida. Na Copa a gente viu muito jogo. Quando saía o gol, ele dava um abraço. A gente ficava secando a Argentina, torceu pra Alemanha na final. Ele é muito meu amigo. Valeu, pai. Feliz Dia dos Pais.